pensamento evolucionista surgiu tardiamente na história. Ao longo do tempo, as inúmeras civilizações criaram versões próprias para a origem da vida. No entanto, era comum a versão da vida criada em um momento único e que se manteve estática, fixa e imutável. A teoria da evolução, consolidada por Charles Darwin com a publicação de A Origem das Espécies, em 1859, explica a biodiversidade global por meio da seleção natural, a mudança de características dos seres vivos que é passada de geração a geração. Vários foram os colaboradores para a teoria, e mesmo depois de publicada, vários nomes continuaram a adicionar tijolos para solidificá-la ainda mais. Agora, iremos conhecer o principal responsável pelo campo da estatística moderna, Carl Pearson. Carl nasceu em Londres e viveu entre os anos de 1857 e 1936. Nasceu numa época em que a Inglaterra, embora bastante empenhada para as ciências naturais, ainda mantinha uma estreita ligação entre a ciência e o dogma cristão. Por volta de seus 24 anos, ganhou uma bolsa para a King's College, na Universidade de Cambridge, onde trabalhou com conhecidos professores de matemática. Em 1884, ele é nomeado professor de matemática e mecânica aplicada na University College, e seu interesse em estatística começa a ser traçado. Já como estatístico, enfatizou medir correlações e ajustes de curvas aos dados, desenvolvendo a nova distribuição do Q quadrado. Em 1892, ele publica A Grammar of Science, onde argumentou que o método científico é essencialmente descritivo e não explicativo. No final do século XIX, é apresentada a ele a problemática de se medir os efeitos da seleção natural. Conhece Francis Galton, fundador da eugenia, com quem liderou um grupo de evolucionistas conhecidos como biometristas. O objetivo era encontrar regularidades estatísticas que pudessem descrever a passagem de variações contínuas de uma população parental para sua prole. As variações contínuas se tratavam de pequenas diferenças entre os indivíduos. No entanto, nos anos seguintes, surge a polêmica em torno de se decidir se a variação era mesmo contínua ou descontínua. Os primeiros mendelianos, como Hugo de Vries e William Bateson, líderes da redescoberta das leis da hereditariedade de Gregor Mendel, na mesma época, defendiam as variações descontínuas. Eles sugeriam que a evolução prosseguia em grandes saltos, por meio de macromutações, grandes mudanças entre progenitor e prole herdadas geneticamente. Generalizavam essa ideia para a evolução como um todo e não concordavam com a teoria de seleção natural de Darwin. Carl Pearson e o também matemático e estatístico Walter Veldon liderou a oposição declarada dos biometristas à redescoberta de Mendel. Com o tempo, a comunidade científica foi incorporando cada vez mais as teses mendelianas, provocando inclusive, entre os anos de 1900 a 1920, o chamado eclipse do darwinismo. Finalmente, Fisher consegue demonstrar que todos os resultados conhecidos pelos biometristas poderiam ser derivados de princípios mendelianos e que a seleção natural poderia operar com a genética mendeliana, promovendo a reconciliação entre os matemáticos estatísticos e os naturalistas. Meio século depois de sua publicação, a teoria de Darwin agora se mantinha mais sólida, com uma teoria da hereditariedade firme e bem estudada.